Olá. Considere o seguinte problema. Você tem uma empresa. Essa empresa, ela é formada de departamentos. Esses departamentos, eles têm empregados. Então, neste caso, nós temos que a empresa, ela é formada de empregados que são organizados em departamentos. A pergunta é: como poderíamos fazer um esquema no Mongoose que represente essa estrutura de dados? Existem basicamente duas soluções. Uma é criar subdocumentos e a segunda é criar o que nós vamos ver neste vídeo, que seria o conceito de populate ou popular. Então, vamos fazer o mesmo esquema que temos feito nos vídeos. Aqui você pode encontrar dois arquivos, um que já está pronto e o outro que nós vamos fazer junto para efeito de didática. Então, o nosso primeiro passo vai ser instalar algumas dependências. No caso, a importante que nós vamos precisar vai ser o Mongoose e o Express. Desculpa, voltando aqui, ó. Deixa eu voltando ali o zerar a pasta aqui. E a gente começa do zero. Botou stop aqui, ó. Vamos fazer aqui uma coisa aqui antes aqui. Espera aí, vamos voltar aqui porque vamos pegar primeiro para a gente vai precisar disso. Esse comando aqui vai criar para criou para a gente vai criar para a gente um arquivo JSON. Desculpa, NPD. Vamos ficar tudo como default, ou seja, isso que a gente queria criar, tá vendo aqui? Um arquivo JSON padrão. Isso é necessário porque isso vai salvar para a gente tudo que a gente instalar, ele vai automaticamente criar para a gente nesse arquivo. Vai dizer que para a gente que onde que está. Também podemos também criar algum tipo de facilidades que porque vamos usar o Node e vamos ter um arquivo lá que nós vamos criar, que vai ser chamado de APJS. E a função dele é isso aqui, só um script para a gente criar, para a gente não precisar ficar toda hora iniciando o aplicativo, digitando toda hora o mesmo Node Moon na APJS. Geralmente é um padrão a gente fazer um script para facilitar isso. Precisamos criar esse arquivo aqui. Pronto, criou o arquivo. E aí você faz npm start.
Pronto, está funcionando, beleza. Agora a gente pode passar pouco a pouco criando o nosso arquivo. Então, eu vou começar por aqui, vamos fazer por parte, para efeito didático. Então, o primeiro deles é o Mongos, nós estamos importando o Mongos. Você pode ver, ele está aqui, está vendo? Ele está no arquivo, no package JSON. Express está lá também. Então, primeiro a gente importa. Aqui, a gente importa, a gente traz ele para o aplicativo. Aqui a gente busca, a gente, isso que em JavaScript, você, caso não esteja familiarizado, chama de structuring. Ou seja, é você destruturar, ou seja, acho que traduzindo a palavra para o português seria destruturar, uma sequência de objetos, ou seja, dentro desse Mongoose vai ter várias métodos e a gente queremos somente dois deles, esse daqui e esse daqui, este e este, só queremos esses dois. Aqui. Aqui são dois arquivos que nós vamos. Esse aqui vai ser somente um nome, é o nome da nossa conexão. Mongoose era uma conexão local, ou seja, está no computador. A gente pode chamar do que quiser aqui. A gente pode chamar aqui de. Rapidinhas, que é o nome dessa série. Aqui a gente importa, a gente faz duas coisas ao mesmo tempo. Primeiro a gente importa o Express, depois a gente inicia ele e joga ele nessa variável AP. Então isso que seria, você pode chamar esse processo aqui todo aqui, ó. Deixa eu acho mais fácil a gente separar aqui, ó. Aqui vai ser. Aqui, essa parte que é a parte de import, você viu que está importando. Import. Essa parte é a parte de inicialização. Essa aqui também vai para import também. Que vai ser o nosso banco de dados. Nosso banco de dados está aqui, ou seja, o link para ele. E aqui a gente vai iniciar ele. A gente vai iniciar. Pronto. Observando que esse Mongoose vem daqui de cima, a gente importou ele em cima, a gente dá um connect, ou seja, ele pede para conectar, passa para ele esse link, que é o nome local mais o nome do banco de dados que a gente vai criar. Essas opções são obrigatórias porque, não somente obrigatórias, mas é bom você colocar, porque isso tem a ver com mudança. Ou seja, que o Mongo e Mongos estão sempre evoluindo. E essa, na verdade, é uma obrigação para o Mongo, né? Que houve modificações, aí eles estão sempre melhorando. Isso aqui é para você poder usar formas mais recentes de trabalhar. É só você colocar isso, mas por enquanto a gente só coloca e não tem muito o que explicar. Aqui somente depois que voltar, isso aqui é uma promessa, né? Depois que voltar, a gente só avisa que está conectado. Ele aparece aqui embaixo, aqui, tá vendo? Apareceu aqui embaixo, avisando que conectou. Isso quer dizer que está tudo ok, que está conectado certinho com o banco de dados. Então a gente vai começar agora a fazer o nosso esquema. Então, o primeiro dele vai ser o departamento. Lembra que a gente está fazendo um trabalho, nós estamos criando um esquema no Mongoose para uma empresa. Essa empresa ela tem departamento e departamentos tem pessoas. Então, aqui nós estamos criando o departamento. Departamento.
Então, para criar, nós temos dois processos. Primeiro, você cria o esquema, ou seja, o que é o esquema? O esquema é a forma como o seu dado vai ser o formato dos seus dados. Basicamente, é como ele é, como que você quer uma espécie de template. Ah, lembrando que isso não é totalmente obrigatório, você pode fazer isso direto no Mongo, mas é aconselhável, como você pode ver nesse vídeo, o Mongo já tem bastante recursos. E como você vai ver aqui, por exemplo, até onde eu sei, essas técnicas de acessar documento em vários níveis, elas não, se existem no Mongo, eu, assim, pelo menos não é fácil de usar, porque eu acho que o Mongo facilita muito a nossa vida. Ah, então aqui a gente criou o esquema, o formato que a gente quer, ou seja, vai ter um nome, o departamento vai ter um nome, esse nome tem que ser uma string, vai ter uma localização, vai ser uma string. E a gente cria um modelo, lembrando que isso foi importado lá em cima, tá vendo? O esquema foi importado aqui em cima e o modelo foi importado lá em cima. E neste departamento, então a gente nós vamos ter uma coleção que chama departamento, vai ser salvado no Mongo. E a gente tem o esquema dessa. O esquema. A gente tem o esquema desse. Esse aqui vai ser o nome do nosso. Da nossa coleção. Aí quando a gente continua, então a gente tem o esquema e a gente tem o modelo. Beleza, então esse aqui é o que a gente pode usar, tá vendo? Essa parte aqui, ó, é o que a gente usa para. Essa parte sempre que é só para poder mesmo criar uma, pode chamar de máscara ou modelo, template. E aqui embaixo você cria o modelo, que a partir daí que você criou, você pode começar a usar ele quando você quiser. Para a gente poder fazer passo a passo, vamos fazer o seguinte, vamos criar aqui de uma vez. Fazendo passo a passo. Então isso aqui, ó, é a app foi iniciada em cima, tá vendo aqui? Foi iniciado aqui, é só o app, é só o Express. Lembrando que o Express, ele na verdade também não é obrigatório. O Express é muito parecido com o Mongoose. O Express ele existe para facilitar a sua vida com Node. Mas você pode, tudo que você faz com o Express, teoricamente você pode fazer com Node, só se você quiser, mas seria como reinventar a roda, né? Se tem alguma coisa que facilita a sua vida. A pergunta é por que não usar? É o caso do Mongoose, é o caso do Express. Então o Express pode pensar que não precisa com Node. O Express não precisa com Mongoose. O Mongoose ele ajuda o Node, o Mongoose ele ajuda o Mongo. E o Express ajuda o Node. Então, aqui a gente tem o que a gente chama de middleware, ou seja, ele vai ser executado sempre que você iniciar o seu aplicativo. Só para você ver que ele está funcionando, resposta, send, só para você ver que está funcionando. Só que a gente precisa de. Só para a gente testar, para vocês verem que está funcionando, para efeito de didática. E aqui você avisando que está ouvindo. Tá, aqui você avisando qual porta que está. Nós estamos na porta. Pode escolher a porta que você quiser, não tem isso que não é padrão. Geralmente a porta 3000 ela é meio que um padrão, assim, não um padrão obrigatório, mas é bastante adotado, tá vendo aqui? Colocou em cima aqui. Então quer dizer que está tudo ok. Então a gente pode começar a trabalhar aqui dentro. Então a gente pode tirar isso daqui. Então vamos fazer o primeiro. Então a gente já fez um trabalho aqui bastante empírico, não é a forma como se deve programar. Isso aqui é bastante, por exemplo, o banco de dados deveria estar separado em outro documento. Você tem que separar. Então é uma situação real, deveria ser mais caprichoso, mas nessa só para efeito de didática, a gente está colocando tudo no mesmo arquivo. Mas isso não é. O que deve ser feito uma situação real. Aqui eu vou criar. Lembra que a gente criou
Lembra que nós criamos aqui atrás o departamento, criamos o departamento aqui, que a gente vai usar esse esquema criado no Mongoose. Esse await, se você está familiarizado com isso, ele trabalha com async, porque o Node, caso você ainda não tenha aprendido isso, ele é chamado de síncrono. Chamado de assíncrono, assíncrono, ou assíncrono. Ou seja, quer dizer o seguinte, que quando você dá um código para rodar, se aquele código precisa ficar rodando, ele libera o processador principal, deixa a coisa outros poderem usar. Esse await, você basicamente está dizendo para ele que espera terminar isso aqui primeiro, para depois você continuar fazendo o que você está fazendo. O que a gente vai fazer aqui é simplesmente, a gente vai fazer isso aqui, ó. Deixa eu fazer aqui, ó. O que a gente vai fazer aqui para efeito de didática é simplesmente dar uma resposta em formato JSON. E a gente vai dizer para assim, ó, departamentos. Nós queremos somente mostrar esses departamentos. Dá um find, que a gente vai encontrar todos e vai imprimir. Isso que a gente vai fazer. Somente isso. Então, em teoria, aqui já deveria funcionar. Vamos ver se vai. Vamos ver o que deu errado aqui. Ah, tá. Tem que esperar porque senão ele não. Tem que esperar primeiro, não faz sentido você imprimir dados se você não tem ele. Também não imprimiu. Ah, então esse tipo que a gente colocou lá, esse que em teoria está no banco de dados. Também, então já tá. Se você quiser só para curiosidade, você pode ir lá e ver. Aqui ele salvou duas vezes. Não, porque a gente rodou duas vezes, salvou duas vezes. Se você quiser olhar no banco de dados, tá aqui, tá vendo? Exatamente. Quer ver? Deixa eu só para efeito curioso, só para a gente, porque a gente duplicou, porque deu o primeiro problema. Aí deu duas vezes. Mas vamos fazer de novo aqui, ó. Fazer de novo, porque ficou duas vezes, ficou duplo. Entendeu? Tá vendo? Agora ficou uma vez só. Não vai ficar muito grande, e para efeito de didática, não tem porquê a gente ter isso agora. Perfeito. Então, nós já colocamos os dados lá no banco de dados, a gente não precisa mais disso aqui não, isso aqui pode apagar. Isso aqui pode apagar. Então, o que a gente vai fazer agora? Agora nós vamos partir para. Nós criamos o departamento, né? Agora nós vamos partir para empregado. O esquema é o mesmo. Esquema é o mesmo, você tem o cria o esquema, cria o modelo, o empregado vai ter primeiro nome, último nome e departamento. O truque vem aqui, porque se você observar a diferença entre desse para esse de baixo aqui, ó, ele tem uma variável chamada departamento. Essa variável poderia ser qualquer coisa, poderia ser uma string, poderia ser um número, mas nós decidimos que ela vai ser uma variável do tipo Object ID.
Caso você não seja familiarizado com o Mongoose, na verdade, esse tipo aqui, na verdade, não é novidade, porque já vem daqui, ó, tá vendo? A gente faz isso, o correto, ó. O correto é fazer assim, ó, type, string. Mas para efeito, mas para facilidade, quando só temos uma única informação, você pode fazer direto. Então, aqui, como nós temos mais de uma informação, aí você tem que fazer de forma mais detalhada. Referência é referência a qual coleção a gente está se referindo, que nesse caso, se observar aqui, ó, a gente criou. Tá vendo rapidinho? É a coleção departamentos. Ah, lembrando que isso é uma convenção é uma convenção no Node, que sempre que o nome da coleção é o plural, é uma versão pluralizada do modelo que você está usando. O nosso modelo aqui, ó, ele chama departamento. Aí você observa que automaticamente ele criou para você uma coisa chamada departamento em plural. Você pode mudar isso, mas a gente não vai tocar isso agora. Então, esse aqui está um ponto. Aqui, nesse ponto aqui, a gente vai ter nós vamos ter um objeto que se refere ao departamento da pessoa que a gente já criou. Nós criamos departamentos. Então, a gente vai fazer o mesmo processo de antes. O processo é o mesmo. Aqui, ó. Processo mesmo. Só que em vez de trabalhar com departamento, né? Em vez de trabalhar com. Literalmente trabalhou com departamento, agora nós vamos trabalhar com empregado. Empregado. Então, isso aí. Então, aqui estão os empregados. E se a gente vê aqui, ó. Atualizar. Não sei aqui. Vamos ver se criou. Vamos ver se. Vamos ver se ele criou. Peraí. Aqui é mesmo, então vou copiar aqui, ó. Aqui é a mesma coisa. Uma coisa que muda é empregado. Por aí, isso apareceu. Não esqueci de. Criou duas vezes. Vou pagar aqui só para não ficar muito. Pra ficar muito cheio. Não é essa a ideia. Vou deixar só dois que estavam ali. Ah, esse aqui rodou de novo. Por aí. Vou tirar esses que estão repetidos aqui. Vamos deixar somente dois.
Passou demais aqui. Eu vou apagar isso tudo aqui. A gente cria de novo aqui, ó. Fazer o. Demora um pouco para atualizar. Pronto, tá vendo aqui, ó. Temos dois departamentos e temos dois empregados. Observa aqui, tá vendo? Que interessante que no departamento aparece um ID e é o mesmo da. Se você pegar, por exemplo, aqui, ó. Pegar aqui, ó. Jorge Pires, departamento. Você observa o seguinte, que o. O valor que a gente tinha colocado aqui, ó. Deixa eu ver também aqui, olha aqui, ó. Jorge, departamento Fiocruz. E se você olhar aqui, ó. O ID, tá vendo? O ID departamento é igual o ID. Se você comparar esses dois ID aqui, ó, a mesma coisa, ó. Esse ID com esse ID aqui, eu também. É a mesma coisa. Mas aí você pode pensar, mas eu não quero o ID, não é essa informação que me interessa. Aí você pode ir um passo além, ou seja, você pode fazer o seguinte, ó. Fazer é a mesma coisa, então eu vou copiar aqui para salvar tempo. Aí e com departamento. Então é que você põe populate, que é o OpenShift-bit. Então, OpenShift-bit era essa função populate. Espero que não tenha ficado confuso. Então, o objetivo desse vídeo é esse, é mostrar como usar a função populate. E essa função ela é interessante que ela permite que aquele número que você viu lá vire algo mais algo que seja mais fácil de ler. E aqui a gente tem que colocar o nome da coleção, ou seja, do modelo, na verdade, né, do esquema. Isso a gente ó, só mais novo. Deixa eu ver o que está acontecendo aqui. Deixa eu apagar isso aqui. Eu não sei por que está aparecendo, mas várias vezes a gente apagou, já continua aparecendo. Ok. Tá vendo aqui, ó. É isso aqui que a gente fez, ó. Esse employee with dep, ou seja, departamento. Observa aqui, olha a diferença, ó. Nesse aqui aparecia só um número, que é o ID. Aqui já aparece para você toda a informação. E você pode colocar como segundo parâmetro aqui. O que você quer ver? Aí você não quer ver tudo, né? Quer ver somente o nome do departamento. Quer somente o nome do departamento. Tá vendo? Aparece só. É. Antes aparecia todas as informações, agora aparece só o nome. Tá vendo aqui, ó? Aparecendo só o nome. Anteriormente estava aparecendo tudo, agora aparecendo só o nome. E aí vem uma seguinte pergunta, mas e se, mas no nosso caso, você tem que a empresa possui departamentos que possui pessoas, ou seja, se você quiser ir um pouco mais além, ou seja, tentar conseguir um pouco da empresa, departamento e pessoas, ou seja, você vai ter que fazer populate duas vezes. Então, aí a gente vai precisar de mais um nível. Mais um. A gente vai ter que subir, vai ter que criar mais um nível. Deixa eu. Não vai precisar disso aqui, não. Deixa eu facilitar isso aqui. Estou olhando aqui então que a gente tem a empresa, o esquema dela. O que a empresa tem? A empresa tem um nome,
tem o endereço e tem um conjunto de empregados. A única diferença é que esse aqui, ó, porque você, a gente pegou esse aqui, ó, que tinha anteriormente, ó, anteriormente tinha isso, e colocou ele entre colchetes, ou seja, é um vetor. Ou seja, serão vários empregados dentro de uma empresa. E lembrando que o empregado tem dentro dele um departamento, ou seja, o empregado está aqui, o empregado ali em cima. Você tem a empresa feita de empregados, e empregados pertencem a departamentos. Ou seja, você vai ter populated em três camadas. E a pergunta, como podemos fazer isso? Aí a gente vai fazer isso agora. Mas primeiro vamos criar uma empresa. Primeiro vamos criar uma empresa. Eu peço que vocês não se preocupem com a lógica, que não estou muito preocupado com a lógica, lógica por trás aqui, não, estou mais para efeito didático mesmo. Estou criando aqui uma empresa qualquer. Aqui, ó. Acabei esquecendo. Então, estou criando a Fiocruz dentro da Fiocruz. Ou seja, lógica, ela está errada, mas não é essa a ideia. É mais para efeito mesmo didático. Então, assim, a gente pode ir lá. Company está aqui, ó. Observa que ela tem empregados também. Tá vendo? Aí temos empregados aqui. Observa que a gente tem a empresa feita de empregados, né? Só que empregados são esses ID que não é nada agradável. Aí a gente faz a mesma coisa. Aqui, ó. Aqui, ó. Company Employee. Observe agora o employee que antigamente era um só. Observe que antigamente o employee era só um vetor. Tá vendo aqui, ó? Aqui já era o employee dele, tá vendo? Employee. E agora a gente tem que o employee virou. Se você observar aqui, ó, também observa que o employee ele. Vamos ver se salvou aqui. É porque tá vendo aqui, eu tô. Ele salvou várias vezes, ou mesmo. Eu devo ter esquecido de. Deixa eu comentar aqui para parar de salvar, então senão vai ficar chato. Vai create, a gente já criou, não é mais objetivo. Vou comentar aqui. Ó. A gente não vai precisar mais desse aqui. Ó. Não, então é errado esse aqui não, é esse aqui. Ó. A gente não vai precisar mais desse aqui não. Pronto, só tem uma, né? Que é isso para não ficar confuso, porque estava confuso, né? Beleza, tá vendo? Aqui, né?
Na de cima, Company também aqui, ó. Essas duas que a gente tem que olhar, ó. Essa aqui é o Company. Tá vendo? O Company. Só que Company com employee, ficou employee cheio daqueles números chato, que não tem, não diz pra gente muita coisa. Aqui, Company employee, aparece informações do employee. Tá vendo aqui, ó? Um, dois, duas employees. Só que novamente aparece aqui o número do departamento. Então a gente vai ter que fazer o populate uma segunda vez. Para você fazer o populate segunda vez, o truque é você ir um pouco mais além, tá vendo? Eu vou explicar para vocês. O truque é você olhar isso como um objeto. Tá vendo aqui, ó? Employee. Então, ou seja, você vai fazer antes você coloca só populate. Agora o populate vira um objeto JSON. E aí você vai falar o primeiro que você quer fazer o populate, que é o que a gente já fez, que era o employee, e o segundo ele vem em forma de objeto. Até quantas camadas a gente pode ir, eu realmente não sei, porque eu nunca testei. A gente pode, por exemplo, a quantidade de camadas que a gente tiver. Sei lá, dentro, até fazer um tantão de camadas. Eu não testei essa técnica, até que aqui nós temos somente três camadas, ou seja, temos empresa, temos departamento e temos empregado. Mas em uma situação onde teríamos quatro, cinco, seis camadas, eu não sei se realmente essa técnica funcionaria, mas vale a pena tentar. E caso você saiba, você pode deixar o comentário embaixo. Mas aqui basicamente você está fazendo duas vezes só. O primeiro que a gente já fez, que é o que está aqui em cima, é o convencional. O segundo, você vai pegar o próximo, que é dentro desse, vai ter o departamento que a gente quer, e lá você faz o populate. Aqui, ó. Empregado, departamento. Antes empregado, departamento era o número, agora departamento ficou aberto. Ou seja, se você observar aqui o que é interessante dessa técnica, eu devo dizer que eu descobri essa técnica recentemente. Eu estava meio que precisando dessa técnica. Eu descobri essa técnica. Deixa eu ver se consigo achar para vocês aqui. Eu não conhecia essa técnica, eu aprendi ela recentemente. Eu estou compartilhando com vocês nesse vídeo. Eu usava uma outra técnica que eu vou explicar para vocês rapidamente. Essa. Aqui está vendo esse rapaz perguntou aqui, vou deixar para vocês o link lá. Ele faz essa pergunta aqui. A técnica que o pessoal sugeriu para ele é a técnica que eu geralmente uso. Ele usou o populate. Mas ele comenta que ele é iniciante, tem pouco tempo que ele tá mexendo com isso. Então eu achei interessante ele usar a técnica que a pessoa sugere aqui. Vou deixar o link para vocês. Mas a técnica que ele sugere é a técnica que eu usaria, que é a técnica de subdocumentos. Tá vendo aqui, ó? Subdocumentos funciona da seguinte forma: você cria os esquemas, tá vendo? Um esquema aqui, dois esquemas aqui, três esquemas aqui. Então, esse terceiro, tá vendo? Esse terceiro esquema aqui, ó, ele é o esquema-chefe, é o esquema, é o documento. Os outros são chamados subdocumentos. Então, o que ele fez foi o seguinte, tá vendo? Ele colocou o control, que é esse aqui, tá vendo? Beleza, tá vendo? O control tá aqui, ó. Esse aqui. E então, aqui que ele fez? Aí ele colocou esse control lá dentro e esse lá dentro. Então, ou seja, fez o efeito de camadas. Essa é uma forma de fazer isso, é a forma como eu faria. Vou deixar o link para vocês. Então é isso aí, pessoal. Eu espero que esse vídeo tenha sido útil. Mas deixa eu só, antes de eu fechar, deixa eu mostrar para vocês uma coisa aqui. Aqui ficaram três documentos separados, independentes, mas que são conectados no código, como a gente mostrou. Essa técnica que ele está mostrando aqui, ó, técnica que ele está mostrando aqui, você vai ver certinho. Eu não sei se eu tenho algum exemplo aqui do meu próprio trabalho. Deixa eu ver se eu tenho aqui um exemplo para mostrar para vocês. Aqui do meu trabalho, também esse aqui é um trabalho meu recente que eu estou fazendo. Aqui tem um exemplo, ó. Isso aqui é um formulário que eu criei recentemente. Ah, esse formulário eu fiz subdocumentos, usando a técnica essa aqui, ó, que o cara sugere para ele fazer, o rapaz sugere lá. Observe que lá dentro, tá vendo, ó? Formulário, tá vendo, ó?
Nesse caso, você tem subdocumento, ou seja, um documento dentro de outro documento. Nessa técnica que a gente usou aqui, ó, essa técnica que a gente fez, os documentos são independentes. O que conecta esses documentos é só principalmente uma referência. Qual é a vantagem e qual é a desvantagem? A desvantagem dessa técnica que eu usei aqui, ó, de subdocumentos, é que até onde eu sei, e foi um problema que eu encontrei, você não consegue criar muitas camadas. Entendeu? Você não consegue, e quando você consegue, é difícil trabalhar, porque são documentos independentes. Então, eu sugiro, algo recente que eu descobri, como eu comentei, de pensar em usar essa técnica de referências de populate. É dar um pouco mais de trabalho, você tem que fazer populate e mais detalhes, mas pode ser algo interessante. Até mesmo que o Mongo, ele tem um limite de, acho que é limite de, eu esqueci o valor, mas tem um limite de documentos. Eu acho que muito provavelmente você não vai chegar nesse limite. Então, para evitar estourar esse limite de quanto pode ter em cada documento, talvez fazer esses documentos com referência seria uma opção. Isso aí, um grande abraço, até mais. Eu espero que esses vídeos estão sendo úteis.